Então, vamos lá, ele rodou. Eu vou clicar aqui em clientes, perfeito, ele já chamou a tela, né? Então aqui nós temos os campos como foram definidos, né? Como dá para vocês verem aqui. Maravilha. Tendo feito isso, depois eu vou começar a preocupar com esses campos, a gente vai ativar e inativar alguns, né? Mas vamos voltar o foco aqui na estrutura e nas chamadas. Então nós já temos a tela aqui, né, do formulário de clientes, onde tem a grid, beleza. Temos aqui a classe das entidades, onde estão os campos da tabela, e temos a DAO. A DAO faz a comunicação direta com o banco de dados. Então, nela tem as funções do banco de dados e a execução, né, para selecionar todos os clientes, por exemplo, na função de buscar dados. Eu vou até mudar o nome dessa função, vamos chamar essa função de listar. Porque busca seria uma outra coisa um pouco diferente disso, né? Onde nós geralmente temos um campo que fazemos busca, que só vai listar os dados da tabela. Então vou deixar o nome dessa função de listar. E agora nós precisamos do seguinte: a classe DAO, geralmente dentro de um sistema, dentro de um modelo em MVC, ela comunica com o banco de dados, mas ela não comunica direto com a view, né? Nós precisamos de uma classe que faz essa intermediação. Então, a view comunica com o modelo, com a classe model, e a model comunica com o DAO e repassa essas informações ao banco de dados. Nós não temos dentro dessa nossa estrutura ainda esses modelos. Então, vem com o botão direito no projeto, adicionar nova pasta, e aqui então vou criar uma nova pasta chamada model. Beleza. Se você tiver com dúvidas, tá joia, e quiser entender mais a fundo sobre o projeto MVC, eu tenho um curso aí que eu fiz agora recentemente, antes desse inclusive, que é C Sharp com MVC. Então, dá para vocês entenderem melhor esse tipo de organização. Vamos lá. Vou criar aqui então dentro da pasta model uma nova classe, onde eu vou estar chamando ela de clientes model. Deixa eu ver se eu deixei no plural as outras, né? Não, ficou no singular. Então vamos manter esse entendimento. Vai ser cliente model. E assim por diante. Qualquer outra tabela que eu venha a fazer, eu crio também um modelo e um DAO para ela. Beleza. Dentro da cliente model, vamos deixar ela como pública para que possa ser acessada de forma externa. Vamos criar primeiramente aqui a comunicação com a DAO. Então, para isso, eu pego aqui o meu cliente DAO. Ah, mas ele não está encontrando? Claro que não. Por quê? Porque eu não tenho o using aqui, ó. Vamos pôr o using sistema MySQL ponto DAO. Problema resolvido. Beleza. Cliente DAO, vamos fazer o seguinte: vamos colocar aqui somente o nome de DAO mesmo e vamos iniciar ela com new cliente DAO. Perfeito. Ok, então eu já posso utilizar e acessar qualquer método dentro dela, inclusive o método que nós temos de listar. Tendo feito isso, vamos criar um próprio método aqui de listar. Então, public data table, ele vai tem que ser do tipo data table e vamos colocar aqui o nome para ele de listar também. Beleza. Esse data table não tem nenhuma instrução aqui de biblioteca. Vamos importar aqui para que ele funcione na biblioteca data. Vamos colocar um try catch, porque isso é provável de dar erro, então você tem que fazer isso. Vamos tratar essa exceção. Por enquanto eu não vou colocar nenhuma mensagem aqui não. Se der erro, ele vai me mostrar o seguinte aqui. Ele me mostra, por exemplo, um throw e me mostra aqui a exceção do erro que deu. Pronto. Perfeito. Então só vou deixar desta forma. No try é o que ele vai executar para mim. O que ele vai executar para mim vai ser o seguinte: nós vamos ter um objeto do tipo tabela, que é o data table, e aqui eu vou instanciar ele para que eu possa usar. Bem parecido com o que nós já havíamos feito, né, na classe DAO. Agora, a diferença é que nós vamos pegar o nosso objeto que foi instanciado aqui acima, ó, e vamos mandar ele executar a função que nós temos lá, que é a função de listar. Por quê? Porque eu não posso chamar, passar da vista direto do meu formulário para a classe DAO. Então, eu tenho que ter essa intermediadora. E justamente ela vai fazer isso. Então, ele está executando essa função que nós programamos nas aulas anteriores, que é a listagem dos dados. E este modelo, ou seja, essa função listar do modelo, será chamada dentro da tela aqui, ó. Nós vamos fazer isso já já. Beleza. Essa função fica com um erro. Por quê? Porque ele está esperando que eu dê para ele um retorno. Beleza, vamos dar esse retorno. Quem vai ser o retorno? O nosso data table, ou seja, os objetos da tabela na qual ele listou. Pronto, somente isso aqui, tá beleza. Agora, vamos para o formulário de cliente. Quando será listado na grid esses dados? Quando for carregada a tela. Então vamos fazer o seguinte: vou dar um duplo clique aqui e aqui eu vou chamar uma função chamada listar. Beleza, pode ser listar dados, o que você quiser. Vamos criar ela aqui, ó, public listar. Beleza. Essa minha função listar, ela vai então executar algumas informações e vai fazer a chamada que está aqui, ó,
desse listado modelo. Com isso, ele está chamando o listar da DAO e vai funcionar perfeitamente. Próxima aula, nós vamos estruturar então isso aqui.